Primeira carta aos Coríntios, capítulo de número 3, versículo de número 11 ao versículo de número 15. Porque ninguém pode pôr outro fundamento além do que já está posto, o qual é Jesus Cristo. E se alguém sobre este fundamento formar um edifício de ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno, palha, a obra de cada um se manifestará. Na verdade, o dia a declarará, porque pelo fogo será descoberta, e o fogo provará qual seja a obra de cada um. Se a obra que alguém edificou nessa parte permanecer, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá detrimento, mas o tal será salvo, todavia, como pelo fogo. Quantos podem dizer amém? Quem já entendeu esse texto na leitura, diga amém. Maravilha. Glória a Deus. Coloque a mão no peito assim, por favor, e diga comigo: Senhor Jesus, eu preciso compreender as tuas promessas. Fala comigo, por tua bondade. Amém. Irmãos, eu vou falar nesta noite sobre o tribunal de Cristo. O tribunal de Cristo. Esse assunto é do campo da escatologia. Está relacionado com o arrebatamento da igreja. Jesus vai voltar. Todos os sinais nos apontam que ele voltará e isto está prestes a acontecer. Jesus vem breve. Mais de 1.800 referências bíblicas, diretas e ou indiretas, afirmam e reafirmam que Jesus vai voltar para arrebatar a sua igreja. A Bíblia fala da segunda vinda de Jesus 8 vezes mais do que falou ou fala da sua primeira vinda, o que indica que ele vai voltar. Estamos vivendo o tempo que nos escritos de João e de Paulo são chamados de a última hora. Nós estamos vivendo a última hora. O espírito do anticristo já rege, já se manifesta e já age abertamente no mundo da nossa geração e da nossa dispensação. O relógio de Deus já está em contagem regressiva para a meia-noite profética. A Bíblia Sagrada diz que a noiva já se preparou. Apocalipse 19:7 diz: a noiva já se ataviou. O texto sagrado mostra para nós, nos escritos de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 13 a 16, quando ele diz assim:
Não quero, irmãos, que sejais ignorantes acerca daqueles que desde agora dormem no Senhor. Porque se cremos que Jesus ressuscitou dentre os mortos, também cremos que aqueles que desde agora dormem no Senhor, Deus os tornará a trazer com eles. Porque o mesmo Senhor descerá do céu, com alarido, com a voz do arcanjo e com a trombeta de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, e depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, ao encontro do Senhor nos ares. A profecia da vinda de Jesus, agora narrada por Paulo, aponta para o fato de que aqueles que dormem ou morrem no Senhor, um dia hão de ressuscitar. Na palavra pastoral desta noite, eu não quero ater-me ao arrebatamento da igreja. Eu quero ater-me a um acontecimento que se dará logo após o arrebatamento, o chamado tribunal de Cristo, ou julgamento dos salvos. Após a igreja ser levada aos céus, três julgamentos distintos ocorrerão, distintos e separados no tempo e no espaço. O primeiro julgamento é o que nós vamos falar agora, tribunal de Cristo, e eu vou lhe explicar com um pouco de clareza para você compreender melhor. O segundo julgamento ocorrerá depois da grande tribulação, antes de ser estabelecido o reino milenial de Cristo, e se chama juízo das nações. Eu vou falar dele na próxima Santa Ceia, na Santa Ceia de janeiro. Então você anota este de hoje e guarda para dar sequência na Santa Ceia de janeiro. O terceiro julgamento que ocorrerá depois do arrebatamento da igreja, depois do juízo das nações, depois do milênio, é o chamado juízo final, ou juízo do grande trono branco. A gente fala dele na Santa Ceia de fevereiro, se Jesus não tiver voltado ainda. Não dá para pensar em falar dos três numa única pregação e querer esclarecer um ponto sequer. Por isso que eu estou separando um do outro, para você ter mais tempo de assimilação, porque nós estamos falando de doutrinas fundamentais da fé cristã. Portanto, haverá o julgamento da igreja, o julgamento das nações e o julgamento do mundo no juízo final. Hoje nós vamos nos ater um pouco a esse momento que se segue imediatamente o arrebatamento da igreja. Quando nós formos convidados pelo Espírito Santo a subir ao céu ao encontro do Senhor nos ares, Estevão, o primeiro mártir, já vira Jesus em pé ao lado direito de Deus. Atos 7:55. Noutros textos, a exemplo do texto de Paulo a Timóteo, capítulo 3, ele diz que Jesus foi assunto aos céus e está assentado à direita de Deus. De acordo com palavras do próprio Jesus, quando chegar o momento do arrebatamento da igreja, ele mesmo se levantará do trono do seu Pai, onde está sentado.
Mateus 24, 27 diz que ele, como um relâmpago, atravessará o céu e se colocará em algum lugar do espaço para receber a sua noiva, a sua igreja, que será levada ao céu pelo Espírito Santo, atraída pela presença do noivo amado. Jesus vem. Agora, vamos entender algumas coisas deste julgamento para percebermos como estamos. Primeiro, eu preciso pontuar contigo sobre o julgamento para quem e para quê. Sobre o julgamento para quem e para quê. Estamos falando do tribunal de Cristo. Não confunda com o juízo final. Aqui, a igreja foi arrebatada. Ela ainda não terá entrado nas mansões celestiais. Se encontrará com Jesus para ser galardoada. O tribunal de Cristo é o julgamento das nossas obras para galardão. É o julgamento das nossas obras para recompensa. Só serão julgados no tribunal de Cristo os salvos. Lá, ninguém será julgado para ser devolvido à terra, porque se foram arrebatados, adentrarão as mansões celestiais. A Bíblia diz, primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, versículo 8, que o Senhor nos confirmará até o dia de Cristo, ou até o dia do tribunal de Cristo. Na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 10, Paulo diz que convém que todos nós compareçamos ao tribunal de Cristo para recebermos o galardão pelas obras que fizemos no nosso corpo, seja boa ou má. Aí alguém indaga: pastores, se as obras são más, como serão julgadas no dia do tribunal de Cristo? Como foi arrebatado aquele que praticou obras que se caracterizam por obras más? Você vai entender isso daqui a pouco, e vou fazer questão de pontuar e esclarecer. Eu repito, a palavra é pastoral, e eu quero que esta igreja comece a conhecer Bíblia de maneira mais profunda, de maneira mais sistêmica, para, mais do que histórias da Bíblia, saber defender a razão da sua fé. Provoca o seu vizinho e diz para ele assim: você vai receber galardão. Você vai receber galardão. Agora, quando será este julgamento? Já falei que é para galardão e só serão julgados no tribunal de Cristo os salvos. Ele se dará logo após o arrebatamento da igreja. Apocalipse, capítulo 22, versículo 12, o Senhor Jesus diz assim: eis que venho sem demora, e o meu galardão trago comigo. Venho sem demora, e o meu galardão trago comigo, para dar a cada um segundo as suas obras. Quando Paulo escreve sobre isso aos Coríntios, no capítulo 3 da primeira carta, versículo 8, ele diz assim: um é o que planta, outro o que rega, mas cada um receberá o seu galardão segundo o seu trabalho. Quando o apóstolo orienta a igreja de Corinto,
sobre a semeadura cristã, sobre o ato de ofertar, ele traz um princípio que se aplica ao galardão, quando diz: aquele que semeia muito, muito também colherá. Aquele que semeia pouco, pouco também colherá. E ele conclui o seu raciocínio dizendo: o que semeia em abundância ceifará. Ou seja, no dia do tribunal de Cristo, quanto mais eu tenha me aplicado a Deus e ao seu reino, quanto mais eu tenha servido a Deus e a sua causa, maior será a recompensa recebida por aqueles que o servem com alegria em seu coração. Alguém consegue dizer amém? Agora preste atenção, Paulo escrevendo aos Colossenses, no capítulo de número 3, versículo 23 e 24, diz assim: Colossenses 3 e 24, Paulo informa e orienta: e tudo quanto fizerdes, fazei-o de todo o coração, como ao Senhor e não aos homens, sabendo que recebereis do Senhor o galardão. Então o julgamento será para os salvos, para a recompensa, logo após o arrebatamento da igreja. Provoca o irmão do seu lado e diz para ele assim: quero te ver lá, quero te ver lá. Segunda pontuação que eu quero trazer sobre o arrebatamento, sobre o tribunal de Cristo, é: quando será, visto que Paulo estabelece, menciona, será logo após o arrebatamento, mas quem será o juiz? Quem vai julgar as nossas obras? Olha para mim, o próprio Jesus. A Bíblia diz, João 5:22, que o Senhor entregou, que o Pai entregou ao Filho o poder de julgar todas as coisas. Ele mesmo estará julgando a minha pregação de hoje à noite, o seu culto, o nosso culto, aquilo que fazemos para Ele, será posto diante do Senhor para ser julgado. O apóstolo Paulo diz assim, 2 Timóteo 4:8, desde agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o justo juiz me dará, não somente a mim, mas a todos os que amarem a sua vinda. Sabe o que isso significa? É o próprio Jesus que vai chegar perto de você e vai colocar a coroa sobre a tua cabeça, te galardoando por aquilo que você fez para Ele na sua obra. Só quem pode dar glória a Deus, faça. Só quem crê, faça. Quem não crê, fica calado, porque sem fé fica complicado. Mas se você crê, pode agradecer a Deus com gratidão. Aleluia. Deixa eu agilizar um pouco. Primeira pergunta que eu fiz dentro do contexto é sobre o julgamento: quando será e para quê? A segunda, quem é o juiz? A terceira observação que quero trazer sobre o tribunal de Cristo é sobre a precisão do julgamento. Existe margem de erro? Existe possibilidade de alguém receber mais do que de fato produziu? Não. Por quê? Primeiro, porque Ele é justo na sua essência. Ele é a própria justiça.
E vai ter um detalhe que você vai ler comigo se a sua Bíblia estiver aberta no texto que lemos inicialmente. As nossas obras, 1 aos Coríntios capítulo 3, as nossas obras serão postas diante dele sob a forma de 6 materiais diferentes. Ouro, diga comigo, ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno, palha. Tudo que eu fiz para Deus estará sobre a mesa, sob a forma desses 6 materiais. E o Espírito de Deus, que é o fogo da presença de Deus, é quem vai incendiar as nossas obras. O próprio fogo do Espírito, diz o versículo de número 13, o fogo aprovará e a revelará e declarará qual delas sobrevive ao teste do fogo. E aí Paulo diz no versículo 14: se alguém edificar uma obra e ela permanecer, o tal receberá galardão. Depois que o fogo do Espírito incendiar, se ela permanecer, haverá galardão. Versículo 15: se ela não permanecer, o tal não receberá galardão. Aí Paulo diz assim, isso aqui é uma das polêmicas da teologia, quando Paulo diz, todavia o tal será salvo como pelo fogo. O que Paulo está dizendo, que salvação e galardão são coisas distintas. Tem gente que será salvo, mas não receberá galardão. Tem gente que será salvo e receberá galardão. Eu quero te lembrar isso. No céu há privilégios. Privilégios para aqueles que, além de salvos, venceram as tentações, suportaram as provações, se submeteram à vontade plena de Deus. Não apenas chegarão lá, mas serão coroados pelo Senhor por causa da sua perseverança. Aleluia! Então observe que o próprio Espírito Santo é quem vai provar se as obras serão galardoadas. Agora, o que representam estas obras? Em ouro? Ou em palha? Em prata? Ou em feno? Em pedras preciosas? Ou em palha? O que elas significam? Eu disse no início, para quem chegou depois da pregação, que esta noite a palavra será estritamente pastoral. O Espírito Santo me trouxe esta tarde esta palavra para nos confrontar. Por isso que eu perguntei quem entendeu o texto que havia sido lido, porque desde a hora que eu cheguei da escola bíblica, eu sentei para ler, para estudar, para bisbilhotar, para folhear a Bíblia, buscar entender, procurar algumas anotações antigas que a caneta já borrou da idade e do tempo, mas no intuito de compreender e trazer para você que há galardão, há coroa, há privilégios, e te dizer que vale a pena esperar a vinda de Jesus. Vale a pena sobreviver às provações, vale a pena sobreviver às tentações, vale a pena servir a Cristo nesse mundo que se perdeu, mas a noiva do Cordeiro está aliançada com aquele que morreu na cruz do Calvário por nós. Então vamos lá, vamos entender esse texto de Paulo. Paulo diz que as nossas obras serão tipificadas, versículo 12, primeiro em ouro. Na Bíblia Sagrada, o ouro fala da natureza divina.
Ouro fala de coisas e atos que procedem de Deus. O ouro está intimamente relacionado com a natureza de Deus. Malaquias capítulo 3, versículo 3, o profeta diz que o Senhor como ourives se assenta e prova o seu povo. Lá no livro de Jó, capítulo 22, versículo 23 a 25, os amigos de Jó dizem: abre mão do teu ouro e da tua prata, e o Senhor será o teu ouro e o teu tesouro. Quando ele manda Moisés fazer uma arca de madeira de acácia, Êxodo 25:10, ele também diz a Moisés: depois de pronta, betuma com ouro puro por dentro e por fora. Já expliquei isso aqui. O ouro ali fala da natureza de Deus, revestindo a madeira, a nossa natureza, para fazer aparecer apenas a natureza, o caráter de Deus nas nossas obras. Apocalipse capítulo 3, versículo 18, o Senhor diz assim: aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo, para que te enriqueças. Então preste atenção, as obras que serão tipificadas em ouro são aquelas que foram feitas exclusivamente para a glória de Deus. Não foram feitas pelo aplauso, não foram feitas pelo reconhecimento, não foram feitas para receber bajulação e honra terrena. Foram feitas exclusivamente para que Deus seja glorificado. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 10, versículo 31, Paulo diz: portanto, quer comais, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, façais tudo para a glória de Deus. Obras em ouro são aquelas que foram feitas somente para que Deus fosse glorificado. É por isso que no céu vai ter muita surpresa, porque o galardão não vai ser pelo renome, pelo tamanho do ministério, pelo tamanho do departamento que você coordena. O galardão será pela maneira que você viveu no dia a dia, e Deus foi glorificado cada dia através da nossa vida. Aleluia, glória a Deus. Está claro que aqueles que fazem as suas obras em Deus, elas serão apresentadas como ouro, não obras realizadas pela pura e estrita capacidade humana. Em comunhão com Deus, aqueles que desenvolveram seus talentos para Deus, que decidiram que a sua maneira de vestir, de comer, de negociar, de viver, de se relacionar, pessoas que fizeram disso uma meta, ou isto glorifica a Deus ou não me serve, estas são obras que serão tipificadas em ouro. Por quê? Porque eu e você fomos feitos, criados, edificados, salvos e plantados para a glória de Deus. Aquilo que na minha vida e na sua vida não glorifica a Deus não serve para nós. Pergunta ao seu vizinho: a sua vida glorifica a Deus? A sua vida glorifica a Deus? Eu estou lhe chamando para o tribunal de Cristo. Agora você só está diante de um pregador. Agora você só está diante de um pregador. Quando terminar o culto, você levanta e vai embora. E se você não gostar muito da minha pregação, você levanta no meio dela e vai embora. Mas naquele dia nós estaremos diante dos olhos de chamas de fogo, os olhos que tudo veem.
os olhos de quem nada se esconde, de quem nada passa desapercebido. Ele é o justo juiz. Hoje eu canto e a multidão aplaude, eu prego e a multidão reconhece, eu ensino e os aprendizes reconhecem. Mas naquele dia a questão não é se eu fui aplaudido aqui, é se Deus foi glorificado lá. Por isso que ele diz assim: naquele dia muitos chegarão e me dirão: Senhor, eu profetizei em teu nome, eu expulsei demônios em teu nome, e eu olharei para eles e lhes direi: apartai-vos de mim, porque eu não vos conheço. Ou seja, fez, mas não foi para a minha glória. Aconteceu, mas não foi para a minha glória. O paralítico foi curado, mas eu não fui glorificado. O pecador ouviu a pregação, mas não foi para a minha glória, foi para a sua vaidade. E Deus deixa, pastor. E Deus opera quando não é para a glória dele. Ele opera. Paulo diz que importa que o evangelho seja pregado, quer por escândalo ou quer por vanglória, que seja pregado. Mas no dia do tribunal haverá galardão para quem deu a glória a Deus. Então ninguém se engane. E mas chore abagai, irmão, chore de lebast. Vamos lá. Segundo material: prata. Diga comigo: prata. Mas Irizac, tem mais uma coisa que eu quero dizer para você hoje. Paulo diz que o segundo material que vai aparecer lá, nós estamos diante de Jesus, tá? Nossas obras estão postas diante dele. O Espírito Santo está queimando todas elas. Aí tem algumas que vão aparecer em forma de prata. No Antigo Testamento, a prata era o material que se utilizava para pagar a redenção do primogênito, ou o resgate de um escravo. Isso está lá no Êxodo, capítulo de número 30, versículo 11 a 16, quando o Senhor fala sobre a remissão do primogênito. E em Levítico, capítulo 15, versículo 5, o Senhor fala do pagamento do resgate de um escravo, que era feito em forma de prata. No Novo Testamento, a prata fala de redenção. Está relacionada à obra redentora de Cristo na cruz do Calvário. Pedro deixou muito claro na sua primeira epístola, capítulo 1, versículo 18 e 19, que nós somos resgatados com o sangue de Jesus da tradição que recebemos dos nossos pais, por um sangue imaculado e sem ruga. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 6, versículo 20, Paulo diz assim: fostes comprados. Dá uma olhadinha para o seu vizinho, fala com ele: foste comprado. Repete: foste comprado. Pirraça o seu vizinho, por favor. Você conhece essa expressão? Pirraçar? Sei lá, do Angico. Pirraça seu vizinho e diz para ele assim: você não é dono da sua vida. Você não é dono da sua vida. Você foi comprado. Você foi comprado. Você foi comprado. Sabe qual é a conotação que Paulo dá aqui? Na linguagem de Paulo, eu e você estávamos no tronco de Satanás, no mercado da escravidão. Jesus entrou lá e perguntou: qual é o preço do escravo? E aquele que nos escravizava estabeleceu o valor, e Jesus disse: eu compro, eu pago, é meu. Ele comprou, resgatou e levou para casa. Só quem pode dar glória a Deus, faça, porque você tem dono.
Agora preste atenção, as obras que aparecerão em prata são obras que foram realizadas exclusivamente pela fé em Cristo Jesus. Não foram feitas movidas pela convicção humana. Foram obras realizadas em plena dependência dele. Eu tenho que agilizar. Obras realizadas em plena entrega a ele, que se caracteriza por conciliação e reconciliação. São obras feitas em nome de Jesus. Em meu nome expulsarão. Marcos 16, 17. Em meu nome falarão novas línguas. Em meu nome imporão as mãos sobre os enfermos. Em meu nome ensinarão as pessoas de todas as nações. Se é em nome de Jesus, tem galardão. Mas se o seu nome chega primeiro que o nome de Jesus, pode ser bonitinho, pode ser charmoso, deu resultado, mas vai sapecar no fogo e não suportará para ser galardoado. Alguém aqui consegue dizer amém? Amém. Terceiro material que aparece nos escritos de Paulo são pedras preciosas. Diga comigo, pedras preciosas. No Antigo Testamento, as noivas eram adornadas com joias. Já disse isso aqui, e eu acho muito interessante, porque todas as vezes que o camarada queria ter notícia da sua noiva, ele tinha que eleger alguém a quem a Bíblia chama de o amigo do noivo. E mandava o amigo do noivo ir visitar a noiva. Só que o camarada ia em nome do noivo, representando o noivo. E portanto, tudo que ele fizesse era em nome do noivo. E o noivo mandava presentes para ela. E não eram flores, eram joias. Se as irmãs estivessem assim concentradas na pregação, eu dizia assim: renova os nossos dias como dantes, ó Senhor. Ele tinha que mandar joias para adornar a noiva. Lá no livro de Ezequiel, capítulo de número 16, versículo 11 a 14, isso está denotado e declarado com muita transparência. Quando Abraão manda Eliezer buscar uma noiva para Isaac, Gênesis 24, Eliezer vai levando joias para adornar a pretendida, para adornar a noiva. Cantares capítulo 1, versículo 10, Salomão enriquece a sua amada com joias, com pedras preciosas. Partindo do princípio que a igreja é a noiva do Cordeiro, significa que ela é adornada com joias para o dia do arrebatamento. E as obras que aparecerão em pedras preciosas são obras realizadas pelo Espírito Santo, no poder do Espírito Santo, envolvidos na ação do Espírito Santo. A Bíblia Sagrada diz para nós, em Filipenses capítulo 3, versículo 3, Paulo diz assim: porque a circuncisão somos nós, que servimos a Deus em espírito, obras realizadas no espírito, feitas no poder do Espírito Santo. Tito capítulo 3, versículo 5, Paulo diz: não por obras de justiça que houvéssemos feito, mas segundo a regeneração do Espírito Santo. Romanos 15, 19, Paulo diz: pelo poder dos sinais e prodígios e pelo poder do Espírito Santo. Portanto, obras em pedras preciosas são aquelas que foram realizadas pelo poder do Espírito de Deus. Não foi inteligência humana, capacidade humana,
esperteza humana, habilidade humana, mas poder do Espírito Santo inspirando a realização. Dependência do Espírito Santo, dependência de Deus. Preste atenção, no dia que você deixa de depender dele, você fica mecânico, automático. Esses dias um jovem pregador chegou para mim e disse: pastor, por que que eu tremo todos os dias que eu vou pregar? Eu disse para ele: parabéns, isso é bom. Eu disse para ele: eu tremo às vezes, outras vezes que eu não tremo, seca a boca, outras vezes dá branco. Há momentos que a palavra some, que a timidez prevalece. E um dia o Espírito Santo me ensinou porque eu preguei num estádio com mais de 70 mil pessoas reunidas, e eu preguei tranquilo, não fiquei nervoso, a boca não secou, a mão não tremeu. Na hora do apelo, quase 3 mil pessoas se levantam e aceitam a Jesus, lindo. No outro dia eu fui pregar numa festa pequena, não tinha 150 pessoas, a boca secou, deu branco, eu esqueci a pregação. Aí eu falei: Jesus, não estou entendendo, ontem eu preguei para 70 mil e fluiu, hoje eu prego para 100 e dá branco. O Espírito Santo me disse: eu só quero que você entenda que você nunca funciona sem a minha presença. É no poder do Espírito Santo. Não sou eu nem você, é Ele em nós. Provoca o vizinho e diz para ele: é o Espírito Santo em nós, é o Espírito Santo em nós. Vamos terminar? Nós estamos no tribunal de Cristo. Vem mais três materiais aí, e depois eu concluo falando rapidinho sobre as coroas que vamos receber. Madeira é o próximo material que apresenta diante de Deus. Aqui eu vou dar uma pausa e vou falar mais devagar. Madeira representa a natureza humana na Bíblia. As obras que aparecerão em madeira são obras feitas por si mesmos. Vou traduzir: são obras que qualquer pessoa pode fazer, independente de ser para a glória de Deus, em nome de Jesus e no poder do Espírito Santo. Lucas 6, 22 a 24, Jesus diz: do que adianta se agir, diz assim, os pecadores também o fazem. E ele começa a fazer uma descrição de coisas que a gente faz, mas que os pecadores também fazem. Obras estritamente humanas. São crentes que trabalham na igreja, que desenvolvem atividades na igreja, são pregadores que até ganham renome, são cantores que até crescem, mas eles fazem isso pela glória terrena, pelos aplausos, pelo reconhecimento. Não me valorizaram, não faço mais. Não me reconheceram, não vou mais. O pastor não me elogiou em público, não faço mais. Não me reconheceu diante das pessoas, então eu não vou mais. Da próxima vez que precisar de mim, eu vou fingir que não percebi. Obras em madeira você pode até fazer, mas na mesa do galardão, quando o fogo do Espírito queimar, elas não suportam o fogo da presença de Deus. Você, eu, não servimos por reconhecimento aqui. Obras em madeira são obras que são realizadas e até parecem que é para Deus, mas é apenas para a nossa vaidade. Atos 19, chegam os camaradas perto de um endemoniado e dizem assim: nós te expulsamos no nome do Cristo que Paulo prega. Versículo 11, o demônio disse assim: eu conheço a Cristo e sei quem é Paulo, mas quem são vocês?
obras realizadas pela vaidade. E presta atenção nisso, é incrível como a gente tem que fiscalizar a nossa vaidade o tempo inteiro. Porque o tempo inteiro você está se sentindo o melhor. O tempo inteiro você pode estar achando que fez melhor do que o outro. E aí, querido, alguém pode chegar aqui e cantar em dó, enquanto o tecladista está tocando em lá, e ser para a glória de Deus. E tem gente cantando lindo, e Deus está olhando e dizendo assim: tá bonito, mas só serve para quem está lá embaixo, para mim não serve para nada. Eu não estou dizendo que quem canta bonito não tem galardão. Eu estou dizendo que a essência não está no que eu projeto, está no que me motiva. Madeira. Quando Sansão perdeu o Espírito de Deus, ele só conseguia fazer coisas que um homem qualquer poderia fazer. Com o Espírito de Deus ele operava maravilhas, sem o Espírito de Deus ele era comum. Presta atenção, se o Espírito de Deus estiver na sua vida, você é extraordinário. Sem o Espírito de Deus na sua vida, você só é inteligente. Depois da madeira, Paulo vem e descreve feno. Estamos no tribunal de Cristo. O Rei dos Reis está esperando a aprovação das obras para nos galardoar. Elas estão queimando. Agora vem feno. Algumas obras nossas vão aparecer em feno, que representam obras aparentes, sem consistência. Não resiste ao fogo, seca como a erva, Isaías 15, 6. É espalhada pelo vento, Salmo 1, versículo 6. Obras que não se estabelecem, que são realizadas apenas por glória e fama, mas são temporárias. Ministérios relâmpagos, foguetes extraordinários que surgem e não deixam marca qualquer. Gente que faz, mas depois que realizou foi um boom, mas não deixou nenhum resultado espiritual. Feno. Nós precisamos ter muita preocupação com o que estamos fazendo para Deus, porque Deus não se engana com movimentos. Deus não se engana com volumes. Deus não se engana com números. Olha para mim, Deus está pouco se lixando para os meus e para os teus títulos. O que o Senhor analisa em nós é o que motiva a nossa alma, o que motiva nosso espírito, o que motiva o nosso coração. Deus não está nem aí se a multidão me aplaude e o meu coração é vanglorioso, vaidoso, imbecil e jactancioso. Ele trabalha com corações que se humilham diante dele e que se colocam debaixo da sua soberania para a glória do seu nome. Dá uma provocada no seu vizinho e diz para ele aí: Deus conhece o seu coração, Deus conhece o seu coração, Deus conhece o seu interior. Diz aí, pastor. Fala aí, pastor. Fala de verdade, pastor. Para. Como é que estão suas obras? O que é que você está fazendo para Deus de fato? O que de fato estamos fazendo para Ele ou para nós? Dizendo que é para Ele. O sexto material que Paulo apresenta é palha. Madeira não resiste a fogo, feno não resiste a fogo, palha não resiste a fogo. E palha na Bíblia fala de inconstância, inconsistência, falta de perseverança, aquilo que pode ser levado pelo vento.
que pode ser queimado ou apodrece diante da chuva, não resiste ao vento, não resiste à chuva, não resiste ao fogo, não resiste ao tempo. Fala de gente que não permanece, que não se estabelece. Fala de gente que não persevera na sua atividade. Fala de da licença que lá vou eu. Efésios 4:14. Vou usar esse versículo para expressar o que eu ia pontuando agora, para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens, que com astúcia enganam fraudulosamente. Obras em palha são as obras de crente que nunca cresce, nunca amadurece, inconstante, vive de igreja em igreja, de ministério em ministério, aventurando cada dia uma promessa diferente, nunca se estabelece. E dá licença que talvez eu lhe belisque na costela: em quantas igrejas você já congregou? Lá vai mais uma pergunta chata: e quanto tempo você pretende permanecer nessa? Meu avô dizia que pedra que muito rola não cria limbo. Se estabeleça. Para. Lembro agora de um pastor que um membro da igreja chegou para ele e disse assim: pastor, vou mudar de igreja, quero a minha carta. E o pastor disse: mas por quê? Essa é a pergunta que todo pastor faz. Por quê? Porque tem coisas aqui que eu não concordo. O pastor disse: vou entregar minha credencial também, vou mudar de igreja. Aí o irmão falou: mas por quê? Disse: porque tem coisa aqui que eu também não concordo. Olha para mim, tem coisa nessa igreja que eu não concordo. Tem coisa nessa igreja que eu não gosto. Tem uns irmãos dessa igreja que fazem umas coisas que eu não concordo. Vou mudar de igreja, vou dar posse para alguém agora, se tornar pastor, já ministro, aceito, estou vazando. Fui. Você nunca vai chegar numa igreja que você vai concordar com tudo. Abre uma, funda uma, começa a pastorear, e você vai ter que lidar com coisas que você não concorda. O tempo inteiro. Lembro de outro pastor que o irmão chegou e disse: estou indo embora, não vou congregar mais aqui. Mas por quê? Porque irmão fulano é assim, irmã fulano é assim, irmã Beltrano é assim. O pastor disse: espera um pouquinho, pega uma vasilha com água ali. Camada pegou um copo com água, o pastor encheu até transbordar e disse para ele: agora circula a igreja e não deixa derramar nenhuma gota. Corre em torno da igreja e não deixe derramar nenhuma gota, que eu vou atrás. E o irmão está correndo com a vasilha de água e não pode deixar cair. Quando ele chegou e disse, o pastor perguntou: caiu? Não. Você viu alguma coisa que estava acontecendo? Não, senhor. Vi uns meninos brincando de gude ali atrás? Não vi, não, senhor. Viu dois diáconos conversando na hora da pregação? Também não viu. Você viu aquela irmã que estava com a roupa indecente? Não vi também, não. Sabe por quê? Porque quando você está ocupado, você não tem tempo para ver o defeito dos outros. O seu vizinho aí, diz para ele: se ocupe. Faça alguma coisa na igreja, faça algo para que ela cresça, faça algo para que Jesus seja glorificado, evangelize, cuide de criança, se envolva com adolescentes, cuide de jovens, seja diácono, ajude a varrer, arrume a casa, organize estacionamento, venha para a música, venha pregar, se envolva com o reino de Deus, e o reino de Deus se envolve com você. Se envolva, para, rapaz, que é tu facho.
Quando seus meninos crescerem, eles não terão um pastor como referência, porque você não para. Não terão uma igreja como referência, porque você não para. Quieta. Puxa a trava de mão. Quer saber? Lá na sua casa tem coisa que você não concorda. E aí, derruba a casa. Eu disse que era uma palavra pastoral. Eu não estou hoje à noite pregando como pregador, estou pregando como pastor. Eu não sou convidado para pregar hoje à noite, eu sou o pastor da igreja, por bondade de Deus, e estou lhe trazendo a consciência que você vai receber galardão, ou não. Isso depende de como estamos servindo a Deus. Eu vou terminar. Diga assim: graças a Deus. Eu vou concluir com o quinto tópico dessa ministração. Só te lembrando muito rapidamente, em 10 minutos eu faço. A Bíblia, o Novo Testamento fala de 5 coroas que nós vamos receber. 5 coroas serão entregues à igreja no dia do tribunal de Cristo. Você é príncipe. Você é princesa. Eu vou só citar a referência e vou dizer o que ela significa. Não vou ler, nem vou explicar. Você vai anotar a referência. Em casa você lê. O Novo Testamento fala de 5 coroas. A primeira é a coroa da vida. Apocalipse 2:10 diz: ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Tiago diz no capítulo 1, versículo 12, que bem-aventurado é aquele que suporta a provação, porque quando for aprovado, receberá a coroa da vida. Tiago 1, 12. A coroa da vida será concedida a aqueles que perseveraram nas provações, nas tribulações, nas perseguições. Apesar do sofrimento da vida cristã, não negou a fé. Você diz assim: por que será que irmã fulana sofre tanto? Por que será que esse irmão tão crente, meu Deus, sofre tanta tribulação? Você não está entendendo. Você está medindo ele pela terra. Começa a medi-lo pelo céu. Pela terra você vê alguém sofredor. Pelo céu você vê alguém que está acrescentando pedras na coroa da vida. Pelo céu você está vendo alguém que está sendo galardoado com coroa da vida. Persevera na tribulação, persevera em meio às lutas. Coroa da vida é para quem permanece fiel apesar das adversidades. Segunda coroa de que a Bíblia fala é chamada de coroa incorruptível. Paulo diz aos Coríntios na primeira carta que alguns, capítulo 9, versículo 25 e 27, os atletas correm e se disciplinam para receber uma coroa corruptível, nós, porém, uma coroa incorruptível. Na primeira epístola de Pedro, capítulo 1, versículo 3 a 5, Pedro diz, falando do mesmo assunto, que nós, 1, 3 a 5 da primeira epístola de Pedro: bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia, nos gerou de novo para uma viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável e que não se pode murchar, guardada com Cristo nos céus.
Em que situação vamos receber a coroa incorruptível? Ela será dada àqueles que abriram mão dos seus próprios desejos, dos impulsos carnais, e resolveram viver exclusivamente em santidade, sem ceder às invencionices do velho homem. Paulo diz: eu esmurro o meu corpo e o reduzo à servidão para receber a coroa incorruptível. Então, cada vez que você suplanta a tentação, cada vez que você diz não a si mesmo, a coroa incorruptível lhe é preservada, lhe é direcionada. Pedras, privilégios lhe são agregados. Provoca o vizinho e diz para ele assim: vença a si mesmo. A terceira coroa de qual a Bíblia fala é coroa de alegria, ou coroa da alegria. Primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 19, ele diz: pois quem é a nossa esperança, ou alegria, ou coroa de exultação, de exultamento, de gozo, na presença do Senhor Jesus em sua vinda? Não sois vós? A coroa da alegria será dada para ganhadores de almas, para aqueles que evangelizam e ganham almas para Deus. A coroa da alegria será dada para aqueles que cumprem o id de Jesus. A coroa da alegria será dada a você que evangeliza na sua escola, na sua faculdade, no seu trabalho, no coletivo que você usa para ir ao trabalho e voltar do trabalho, para aqueles que evangelizam o vizinho, para aqueles que pregam e Jesus salva. Coroa de alegria. O que você está esperando? Comece a falar de Jesus hoje. Hoje. A quarta coroa da qual a Bíblia fala é coroa da justiça. Paulo diz a Timóteo, 2 carta 4:8: já estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício, o tempo da minha partida está próximo, versículo 6. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé, versículo 7. E desde agora a coroa da justiça me está guardada a mim, versículo 8. E não somente a mim, mas a todos os que amam a vinda do Senhor. A coroa da justiça será dada para aquele irmão que não se concentrou em nenhum momento nas coisas daqui, porque seu foco é o céu. Vem Jesus, volta logo Jesus. Abriu mão de pecar porque queria que Jesus voltasse logo. Evangelizou porque quer que Jesus venha logo. Adora a Deus porque quer que Jesus venha logo. É para aqueles que estão ansiosos pela sua vinda, que estão dizendo: vem depressa, amado meu. Maranata, ora vem Senhor Jesus. Coroa da justiça é para quem é crente e não está fissurado nas conquistas da terra. Coroa da justiça é para uma igreja cuja maior conquista não é a prosperidade terrena, mas o céu. É para uma igreja que não se alegra na terra, mas no céu. Estamos vivendo uma geração que, se Jesus fizesse um plebiscito perguntando quantos querem que eu volte hoje, é capaz de a própria igreja votar e dizer: não volta agora não, Jesus, segura mais um pouquinho, falta minha faculdade. Outro dia eu disse, conversando com um casal de noivos, marcando o casamento, ele disse a data, eu falei: se Jesus não voltar antes, disse: não, pastor, pelo amor de Deus, deixa eu casar primeiro. Ou seja, as nossas coisas daqui são mais importantes que a vinda de Jesus. Agora, ô noiva do Cordeiro, olha para mim, noiva do Cordeiro. Olha para mim, noiva do Cordeiro. Nada é mais importante para a noiva do Cordeiro do que a chegada do noivo. Nada é mais importante para a igreja do que a vinda de Jesus. Nenhuma expectativa nos alegra mais do que a expectativa da nova Jerusalém. Nada nos inquieta mais do que o desejo de estar com Ele. Porque aqui nós o adoramos pela fé, mas naquele dia nós o veremos como Ele é. E o adoraremos face a face. Aleluia, aleluia. A quinta coroa, e eu encerro: coroa de glória.
Aleluia. Eu vou virar para cá, por favor. Diáconos, diáconos, diaconisas, todos, olhem para mim, por favor. Pastores, aos presbíteros, pastores, ministros da casa de Deus, é isso que Pedro está dizendo, que estão entre vós, admoesto eu, que também sou presbítero com eles, e testemunha das aflições de Cristo, e participante da glória que se há de revelar. Apacentai o rebanho de Deus que está entre vós. Tendo cuidado do rebanho, não machucando as ovelhas, nem sendo violento com elas, não movidos por ganância, mas com o ânimo pronto. Nem pastoreeis o rebanho do Senhor como se fosse vosso, propriedade vossa, porque é herança de Deus, mas servindo de exemplo no trato para o rebanho. E quando apareceu o sumo pastor, o pastor presidente, aquele que de fato é chefe, o pastor sênior, ou senior pastor, aquele que é líder nosso, Pedro diz: alcançareis a incorruptível coroa de glória. A dádiva de pastorear não está no status daqui, não está no que alguns vaidosos pensam, que é 1 Pedro 5, de 1 a 4, para quem está notando, não está no fato de alguns pensarem que são donos das ovelhas e se apoderarem delas. A dádiva do ato pastoral é saber que nós nos tornamos participantes do ministério de Jesus Cristo, que é o sumo pastor. Senhores diáconos, cuidar do rebanho do Senhor com zelo, Pedro diz, sem violência, sem machucar as ovelhas do Senhor, tratando-as com desvelo. Isso não é só uma questão de educação, isso é uma questão de galardão. Sabendo que a ovelha não é minha nem tua, é do Senhor. Cada vez que eu trato bem a ovelha, o dono dela viu, e a coroa da glória me é reservada. Cada vez que eu cuido do rebanho com amor e por amor, a coroa da glória me é reservada. Pastores, obreiros santos, diáconos, diaconisas, cuidar bem do rebanho não é só uma questão de ética ministerial, não é só uma questão de ética postural, é uma questão de aliança com quem nos chamou. Jesus disse a Pedro: apacenta os meus cordeirinhos, apacenta as minhas ovelhas. Por cada noite mal dormida, por cada aconselhamento dado, por cada ato de ingratidão que o ministério nos reserva, por cada frustração que o ministério nos impõe, por cada vez que não somos entendidos ou compreendidos, pela arte de ter que agradar a gregos e troianos, mas cuidando do rebanho do Senhor como sendo do Senhor, a coroa de glória é para pastores e obreiros que cuidam do rebanho do Senhor. De modo que, se eu entender que o ato pastoral não é uma profissão, é uma missão, e eu o faço com a consciência de que o rebanho é do Senhor, e acredite,
tem ovelhas mancas, tem ovelhas teimosas, tem umas cheias de carrapicho, tem ovelha problemática, tem ovelha dengosa, tem ovelha atribulada, tem, mas elas todas são do mesmo pastor, Jesus, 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 Jesus. Então não se preocupe, pastor, se o pastor da igreja não viu o seu cuidado com a ovelha para lhe elogiar. Não se preocupe, diácono, se o pastor da igreja não viu o seu bom trato com a ovelha para lhe elogiar. O dono da ovelha viu, e a coroa está reservada para aqueles que cuidam do rebanho do Senhor. Só quem pode dar glória a Deus, faça. Fica de pé, por gentileza. Nós queremos orar contigo para a glória de Deus. Passei da hora. A pregação mais longa de uma santa ceia nesses 7 anos. Mas eu espero que sirva para nossa conscientização. Nós vamos receber galardão. Ninguém ouviu, o som deve ter falhado. Nós vamos receber galardão. Deus é tão bom que nos salva. Deus é tão bom que nos salva e ainda nos dá galardão para servi-lo. Diz aí para o seu vizinho: quero te ver no céu. Tem um cântico congregacional da nossa harpa que diz assim: quando angelical trombeta neste mundo estugir, o meu nome ouvirei Jesus chamar, pois eu creio na promessa e que Deus a vai cumprir. Quando ouvi Jesus meu nome pronunciar, glória, glória, aleluia, o meu nome ouvirei Jesus chamar. Espero ouvir Jesus a me chamar. Você vai ser coroado. Eu quero concluir orando. E nessa oração, as pessoas que entenderam a palavra e querem entregar sua vida a Jesus, sai do seu lugar. Nessa oração, aquele que está afastado da igreja e quer se reconciliar com Deus, saia do seu lugar. Eu não vou fazer um apelo, eu não vou insistir, eu estou lhe dando a oportunidade agora. Quando o comunismo invadiu a Tchecoslováquia, pode vir acompanhando. Olhe para mim. Quando o comunismo invadiu a Tchecoslováquia, muitos pastores foram mortos. Muitos cristãos foram torturados e assassinados. Muitos foram enterrados vivos em valas coletivas. E contas um depoimento que uma fila de cristãos estava de pé para serem jogados vivos nas valas e serem soterrados, e um comandante caminhava entre eles e dizia: se alguém quiser negar a Cristo, sai da fileira e preserve a sua vida. E o testemunho diz que o pastor da igreja, sob pressão, decidiu não morrer por Jesus e disse: eu saio da fileira, eu preservo a minha vida. E ele saiu da fila. Quando ele saiu da fila, o comandante da operação, que estava numa plataforma superior observando quem se manifestaria,
O comandante desceu e disse: eu vou ocupar o lugar dele. E o subordinado disse: comandante, como? Por quê? E o comandante disse: quando ele saiu da fila, eu vi a linda coroa que saiu da cabeça dele, e eu quero essa coroa para mim. Conta-se de um irmão muito pobre que foi participar de um culto numa igreja de convicções muito ortodoxas, tradicionais. Era a inauguração de uma grande catedral, e o irmãozinho foi, e na hora da pregação o pastor começou a dizer: no céu nós teremos uma coroa de glória. E o irmão gritou lá: glória a Jesus. O diácono chegou perto dele e disse: irmão, glorifica baixo, que aqui a gente não dá glória a Deus em alta voz. O irmão pediu desculpa, mas o pastor continuava pregando e disse: no céu nós teremos uma veste talar resplandecente. O irmão não aguentou e disse: aleluia. O diácono chegou lá de novo e disse: meu irmão, eu já falei com você, aqui a gente dá glória a Deus baixinho, só no espírito, irmão, me perdoe. Aí o pastor continuou pregando e disse: no céu o Senhor tem para nós um palácio de ouro puro. Foi demais. Aí o irmão não aguentou, o irmão soltou aquela rasgada de línguas estranhas. Quando ele viu que tinha quebrado a regra de novo, ele saiu discretamente, foi lá para fora. O pastor da igreja ficou curioso para saber onde aquele irmão mal educado morava, e descobriu que aquele irmão morava lá na periferia, na zona rural, e resolveu ir lá visitá-lo. Quando chegou lá, o irmão estava na enxada, puxando terra, suado, chapéu de palha na cabeça. O pastor parou o carro, desceu, começou a conversar e disse: eu vim aqui para tentar te entender. Você sabe que a nossa igreja tem convicções tradicionais, a gente não adora a Deus com barulho, e você estava incomodando o culto e atrapalhou a minha pregação. O irmãozinho, olhando para o pastor, disse: pastor, olha a minha camisa rasgada, só tem duas, enquanto uma seca eu uso a outra, e o senhor disse que lá no céu Jesus tem para mim veste de linho puro resplandecente. Pastor, olha meu chapéu de palha, já caiu a copa do chapéu e eu não tenho dinheiro para comprar um de couro. E o senhor diz que lá no céu Jesus tem para mim não é chapéu, é coroa. Como é que eu fico calado, pastor? Pastor, olha a casa que eu moro, de taipa, barro batido, de noite ratos e baratas caminham dentro dela. E o senhor me disse que no céu Jesus tem para mim palácio, palácio de ouro, pastor. Como é que eu fico quieto? O pastor olhou para ele e fez: é, irmão, você realmente tem razão para dar glória a Deus. Ei, você tem razão para dar glória a Deus? Você já compreendeu que o céu é muito melhor do que a terra? Você já compreendeu que a beleza da glória é extraordinariamente superior à beleza da terra? Então dê glória, dê glória, dê glória, aplauda, grita, celebre. Pai, este moço está se entregando a ti. Nós pedimos que a tua bênção venha sobre ele, que a tua glória o envolva, que a unção do Espírito Santo cerque e todo laço seja quebrado, que a tua palavra seja aplicada no coração da tua igreja, que a unção venha sobre nós, a esperança da glória venha sobre o teu povo. Senhor, não deixa que o nosso coração fique preso à terra. Renova em nós a esperança da vinda de Jesus. Oh, envolve a tua igreja nesta grande expectativa. Vem depressa, oh amado nosso. Vem, vem, vem. Vem hoje. Vem, Jesus.